E aí galera, começando agora mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje é vídeo de Truck Simulator. Há um tempo atrás eu gravei, não foi a parte 1, mas eu gravei o meu primeiro vídeo jogando Truck Simulator. Eu fiz uma corrida, uma viagem de 19 km, não sei pra onde foi, mas foi uma viagem de 19 km, que deu exatamente o tempo de vídeo certinho que a gente costuma gravar. Porém, a viagem de hoje é de mais de 200 km. E vai demorar muito. Então o que eu vou fazer? A gente vai dividir. Eu acho que talvez esse vídeo seja dividido em 3 partes. Não, tipo assim, não vou gravar o vídeo inteiro hoje e dividir em 3 partes, não. Eu gravo um pouco hoje, depois outro dia eu gravo outro. Porque mais de 250 quilômetros é muito tempo a ser percorrido. Então nesse vídeo eu vou caminhar, vou percorrer bastante quilômetros. Porém eu vou cortar bastante, sabe? Eu vou cortar bastante, porque senão vai ficar muito longo o vídeo, né? E mesmo assim vai dar trabalho, porque eu vou ter que editar depois. Então, sei lá, se o vídeo der 20 minutos, eu vou ter que editar muito tempo ele. Mas enfim, antes do vídeo começar, eu queria pedir pra vocês deixarem o like e se inscreverem no canal, porque aqui tem vídeo novo todos os dias. Bom, agora eu tô gravando esse vídeo aqui, só que já são praticamente 8 horas da noite do dia 20/12. Então, se alguns dias atrás aí não teve vídeo, é por conta disso, porque não deu pra mim gravar de tarde. Mas é isso, então bora pro vídeo, que o vídeo tá muito top. E aí galera, começando agora mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje é vídeo disso daqui, ó. Como vocês viram no começo, mas eu quero falar de novo. Hoje é vídeo desse querido joguinho aqui, ó. Volantezinho. Aqui você dá start no seu motor. Aqui você liga sua setinha. Aqui você dá um bibi. Então hoje é vídeo disso. Eu, né, sei, calma que eu vou diminuir um pouco essa luz aqui, porque, meu Deus, agora ficou escuro. Vou diminuir aqui, porque tá muito claro aqui, né, pra vocês. Assim. Bom, sem estar gravando, eu usei, eu corri, eu fiz algumas, eu joguei esse jogo. Então, por isso que o vidro do meu caminhão tá bem sujo. Porém, como hoje o nosso destino vai ser muito longo, a gente vai passar por postos de combustível, restaurante e lava-rápidos. Então, em um desses lava-rápidos, eu vou lavar meu carro. Talvez eu não lave nesse vídeo, porque como eu falei, eu vou dividir em várias partes. Então, talvez o lava-rápido não caiba no quilômetro que a gente fizer hoje. Mas no próximo vídeo vai caber. Bom, como de lei, vocês já sabem, né, quem é inscrito aqui e acompanha meus vídeos, a gente tem que encaixar o nosso caminhão bem aqui atrás dessa carreta, ó. É um pouquinho difícil, mas quem tem as manhãs igual eu, aqui, ó, vai de primeira, ó. Calma aí, eu confundi um pouquinho, não foi de primeira. Eu confundi aqui, mas beleza. Agora a gente vem aqui, dá uma resinha, volta pra cá, beleza? Hoje a gente vai carregar caixas. Pelo que aparece, deve ser caixa com fruta, porque tem como se fosse aqueles papelzinhos ali, sabe? Então acho que hoje vai ser caixa com frutas. E bora lá. Vamos tentar analisar o que é. Deixa eu mudar a câmera aqui pra ver. Hoje são alguns caixotes, aparentemente é caixote de fruta. Aparentemente é caixote de fruta. Então bora lá. Eu tenho que dar seta pra direita, pra esquerda, porque eu vou pra esquerda agora. E bom, galera, eu falei no começo do vídeo, mas quero falar pra vocês de novo, pra vocês deixarem muito like e se inscreverem no canal. E aqui tem vídeo novo todos os dias às 6 horas. Errei o botão do freio. Olha o tanto de dano que eu já levei ali. Sinalzinho tá vermelho. Meu Deus, bati ali atrás. Sinalzinho tá vermelho, eu não posso furar o sinal, né? Então vou jogar um pouquinho mais aqui pro lado. Deu um tombinho aqui, mas não tem problema. Jogando. Não posso passar. Se eu encostar na faixa, eu tomo muito. Então tá, beleza. Sinal abriu, beleza? Bora, let's go. Aí nem dei seta, tô indo na contramão. Aí bati lá atrás de novo aí. Barrou tudo lá. Dá pra me entrar aqui, tá, né? Tá, mas eu não vou entrar porque aqui não é meu lugar. Bom, galera, eu vou parar aqui no sinal de novo. E bom, como eu falei pra vocês, o vídeo vai demorar pra percorrer. O vídeo vai demorar pra acontecer a parte final, porque é muito quilômetro. Então eu falei pra vocês, né? Eu vou dividir esse vídeo. Eu deixei no botar automático aqui, tá, galera? Eu vou dividir esse vídeo em 4 ou 3 partes. Então aqui eu vou dar vários cortes aqui pra o vídeo não ficar muito longo, ficar muito cansativo, eu só dirigindo aqui e pilotando aqui sem falar nada. Então é isso, já estamos aqui, já estamos dirigindo aqui tranquilo. Então eu vou seguir com vocês, talvez eu coloque,
acelere o vídeo pra também vocês verem o percurso que eu tô fazendo. Mas, resto isso, acho que não vai ter mais nada. Vixe, tomei multa. Não sei por que eu tomei multa. Mas enfim, eu tomei multa. Mas let's go. Quando eu chegar num posto, um restaurante, um lava rápido, eu paro aqui e volto pra vocês. Mas é isso, então, bora pra viagem. Coloca um time-lapse aí, editor. Então, galera, já percorri aqui um tempo, vocês viram aí que a gente até passou por uma cancela ali, negócio de trem, né? Vocês viram ali que passou um trem ali. E, bom, a gente já falta 150 quilômetros. Talvez no segundo vídeo eu já termine já essa aqui, porque como vai ter vários cortes, né? Vou dividir o vídeo, então vou cortar pedaços e vou acelerar o vídeo vai ficar bem curto. Então, é o seguinte, bora dirigir. A gente pode ver ali embaixo, né? Vocês estão vendo aí que o meu combustível já tá acabando, né? Meu combustível já tá para menos da metade. E até agora, ali no mapa, ali embaixo, nem olhando aqui assim na frente, eu não vi nenhum posto de gasolina onde a gente possa lavar e abastecer o nosso carro. Então isso aí é grande preocupante, porque se a gente parar no meio da rodovia não é legal, né? Quando acaba a nossa gasolina, quando a gente tá dirigindo assim, sem abastecer, o jogo só freia o nosso caminhão bruscamente, que faz um barulho gigantesco, e coloca na opção a tela de a gente comprar gasolina, que é 300 e poucos reais. Só que não é aquela mesma emoção de você dar a seta pra direita ou pra esquerda, entrar no posto de gasolina, abastecer, pagar, não é essa mesma sensação, né? Mas mesmo assim, vamos tentar seguir aqui caminho, vamos tentar chegar no posto, e é isso, bora lá. Galera, falta praticamente 100 km. Eu acho que eu vou fazer esses quilômetros nesse vídeo mesmo. Claro que vocês não vão ver a viagem toda, mas vou tentar fazer aqui nesse vídeo todo. Vocês vão ver bastante parte por conta dos time-lapse, né? Que é o vídeo acelerado que eu vou pôr. Mas mesmo assim, eu acho que eu vou fazer nesse vídeo mesmo. Pra vocês verem, porque eu não sei não. Meu combustível já entrou na reserva, né? Tá vermelho, como vocês podem ver. E é isso, a gente não acha nenhum posto de gasolina, não achou nenhum abastecimento até agora. Mas bora lá, let's go, que a gente vai achar ainda alguma coisa pra gente parar aqui, comer. Na verdade, eu vou dar seta aqui, eu vou parar no acostamento, calma aí. Tem carro vindo, beleza. Virar aqui, beleza. Deu a piscar alertinha. Estacionar perfeitamente, olha no retrovisor, parei. Faz um tempo que eu jogo esse jogo, então uma vez eu parei numa corrida e eu tinha comprado comida. Eu não sei se a comida fica com a gente nas outras corridas, vamos ver. Fica aqui, ó. Olha o tanto de coisa que eu tenho, galera. Até esqueci aqui. Eu vou tomar uma soda de laranja, né? Ele vai abrir a mochila ali dele, ele vai pegar. E vou comer um sanduíche de salame aqui pra matar a fomezinha. Vamos lá. Pronto, vou dar certo e bora lá. Até esqueci que eu tinha comprado comida na minha última corrida. Então, minha última corrida não, né? Porque minha última corrida eu tava jogando sem ser gravando, não comprei nenhuma comida, porque era corrida curta. Na minha última corrida, que foi a do meu vídeo, também não comprei nada, então foi antes de eu gravar o meu vídeo de Truck Simulator. Foi bem antes. Eu fazia um tempo já que eu não jogava esse jogo. Mas let's go, bora lá. Falta 90 km, bora fazer tudo isso nesse vídeo. Se você tá gostando do vídeo, deixa muito like, porque jogar Truck Simulator é legal, mas é difícil. Então bora lá pro time-lapse. Galera do céu, olha o que eu vi aqui. Olhando no mapa, ali embaixo do mapa a gente já achou um restaurante. Eu espero que seja um posto de gasolina, porque comida a gente tem. Mas aqui ó, tá vendo que ali na frente tem um negócio? Eu vou dar seta pra cá já. Vou parar ali. Se for um posto de gasolina... Ah, é restaurante, tô vendo ali embaixo, é restaurante. Tá, é restaurante, mas se tiver alguma coisa pra gente lavar o nosso caminhão, tá bom. Porque olha os vidros, tá mais preto minha camiseta aqui. Let's go, bora lá. Não. Meu Deus do céu, bati aqui, mas sem problemas. Na verdade, isso aqui é uma oficina, isso aqui não é um restaurante, é uma oficina que eu vi ali a chave de ferramenta. Eu achei que era um garfo e uma faca.
Tá, vamos ver o que... Ah, mas lá na frente tem restaurante, tô vendo. Aí na frente tem um restaurante, mas vamos ver o que os caras fazem aqui no meu carro. R$500 de serviço? Tá, vamos, né? Vai que os carros quebram no meio da estrada, vai que tem algum vazamento. Mas R$500, tá? Não tô ganhando muito bem com essa corrida não, né? Então vou perder bastante dinheiro. Mas bora lá, pelo vídeo aqui, pelo vídeo eu nunca parei numa oficina assim, até alguma novidade. Bom, mas ali na frente tem um restaurante, então é muito bom. O legal essa oficina, né? Esses portão automático é legal, tem portão automático de saída e de entrada. Muito interessante. Tem uma lombadinha aqui. Bom, galera, como eu falei pra vocês, ali na frente tem um restaurante, então eu vou passar lá pra gente ver o que tem dentro dele, se é bom ou se é ruim. E pode ser que logo mais à frente tenha também um posto de gasolina. A gente não tem como a gente saber se sim ou não. Vendo bem ali na frente, e nem dei seta pra sair, agora já é tarde. Vou dar seta pra entrar aqui agora. É só um restaurante, vamos ver o que tem aqui. Talvez tenha um lava rápido. Ah, lá na frente tem um posto, tô vendo ali embaixo no mapinha ali, ó. Põe uma seta aí, editor. Tá vendo que ali embaixo tem um mapinha? Tá, tem ali, ó. Aqui tem lava rápido, beleza, vou parar no lava rápido. Comida eu não vou, porque eu já tenho comida, né? Vocês viram ali que eu comi, eu tenho bastante comida. Comida pra gravar mais uns 3 vídeos. Mas aqui na frente tem um lava rápido, então eu vou estacionar aqui com muita cautela. Vou colocar na outra câmera, porque facilita, porque como a gente tem que estacionar perfeitamente. Aqui, ó, vou entrar bem aqui. Vou alinhar o meu caminhão. Vai. Freia. Dá ré, tem que dar ré. Bora, já deu tempo. Oxe, galera. Aí, beleza. Bom, agora ele vai lavar aqui o meu carro. Provavelmente vai dar uma trombadinha. Vai trombar aqui um pouco o meu carro aqui atrás, galera. Porque eu não estacionei reto aqui. Aquela máquina vai bater meio ali no cantinho. Mas não tem problema. Ó, pra vocês verem que ela vai bater ele mesmo, ó. Não tem problema, não vai quebrar nada. É só uma trombadinha. Beleza, foi e voltou. O que importa é os nossos vidros. O vidro... Agora que eu lembrei, esse jogo não é realista, né? Porque eu tenho uma carga com fruta ali e tô lavando. Tô molhando os caixotes, tô molhando as frutas. Jogo sem física mesmo. Não podia colocar nenhuma lona ali, né? Mas sem problemas. Menos R$1.000. Nossa! O jogo tem física sim, galera. Você danificou a carga. O que aconteceu? Porque molhou. Meu Deus do céu. Eu jurava que o jogo não tinha física. Era R$1.000. Eu não sei quanto que eu tô ganhando nesse serviço, não. Tá aparecendo pra vocês aí um print do começo aí, quanto que eu tava ganhando. Mas eu não sei, sinceramente, quanto que eu tô ganhando muito, não. Eu vou ganhar uns R$2.000 só nessa corrida, e olha lá. Já tomei multa. Já vou pagar. Paguei lá a revisão. Eu acho que eu paguei ele também pra lavar o carro. Vou pagar pra abastecer um preço bem salgado. E vou perder R$1.000 porque eu molhei a carga, né? Mas bora lá. Vou estacionar aqui com perfeição. Ah, aqui também tinha um lava rápido. Aqui se para mais fácil de estacionar até. Menos 300 pontos, menos R$300 praticamente pra gente abastecer. Mas bora lá, né? Fazer o quê? A gente tem que fazer o nosso vídeo, fazer o nosso serviço. E a vida de caminhoneiro não é fácil. Bora lá, let's go. Obrigado aí, chefe. Bom, galera, agora eu vou sair aqui do posto de gasolina. Vou seguir caminho. Pra mim o vídeo aqui já tá com 15 minutos, mas pra vocês verem como a magia da edição é tão boa, que pra mim tá com 15 minutos de vídeo. Então vocês podem ver ali embaixo, tá com 16 minutos de vídeo ali, só que aqui tá com 15, mas aqui tá 16, porque depois tem que cortar. E pra vocês o vídeo pronto já deve estar com uns 13, 12, então é realmente muito bom. Mas agora a gente catou com uma estrada reta. Deixa eu dar a seta aqui pra esquerda e virar aqui pro meio, que ali já acaba essa faixa. E agora a gente vai catar uma estrada bem reta mesmo. Então agora é o seguinte, corte, time-lapse e bora pra mais um tempo caminhando aqui, dirigindo, né, no caso, por 40 km e let's go, bora lá. Tamo chegando, galera, falta 14 km. Eu tô a 80 por hora numa vila cheia de curva, né, melhor diminuir um pouco a velocidade, como vocês viram ali, eu dei uma tombada ali, quase rodei a nossa carga. Nossa carga não, né, a minha carga, e a do cliente. Mas falta 10 km apenas para nós chegarmos no nosso destino. E peguei o sinal aberto, boa. E, meu Deus, olha o ônibus fazendo a curva. Sem física, cadê a física? Truck Simulator. Bati. Nossa, eu sou o top. Quase bati.
Bati, só porque eu falei. Só, nossa, meti a minha carga. Meu amigo, não tem carro vindo não. Meu Deus do céu. Let's go, bora lá. Aqui tem um posto de gasolina, mas de boa. Bom, eu tenho que dar seta aqui pra direita pra gente conseguir entrar aqui no nosso destino. Que não é aqui no posto de gasolina, é ali na frente, como vocês podem ver, ali tem uma setinha. Então bora fazer nossa baliza ali e escolher a forma que a gente vai entregar pro cliente. Se vai ser deixar aqui na porta, se vai ser de frente ou se vai ser de ré, né? Que de ré a gente ganha mais porque já chega na porta do cliente. Aqui eu vou fazer a entrega normal, porque o vídeo já tá muito longo, então eu só vou estacionar de frente ali e é isso, beleza. A gente entrega a nossa carga, o nosso serviço. Bom, galera, mesmo estacionando de frente, sim, foi difícil. A gente ganhou aqui R$3.800 aqui com a nossa entrega. E já praticamente já acabou aqui o nosso serviço e o nosso vídeo de hoje. Então, se a gente ganhou R$3.500, aí a gente levou uma multa de 250, porque a gente furou não sei o que ali. Menos 1.000, a gente estragou a nossa carga do nosso cliente. E também teve a nossa gasolina, que foi R$300, aqui aparece, né? A gente gastou R$293 com despesas, que acho que foi o nosso abastecimento. A gente tomou R$1.000 ali de penalidade com a nossa carga, R$250 de multa que a gente acha que a gente bateu no carro da polícia, não sei o que foi. E o total foi de R$2.307, que é muito pouco para o serviço que a gente fez de 250 quilômetros. Mas enfim, o vídeo praticamente foi sobre isso, sobre a nossa carga, o nosso transporte a gente fez para São José dos Campos. E é isso. Então esse foi o vídeo, galera. Se você gostou, deixa o like, compartilha o canal com algum amigo para ele se inscrever. Tem vídeo novo aqui todos os dias às 18 horas, ou às vezes às 18h30 também, às 6 horas da tarde. Então é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like. Tamo junto, valeu, nós. Fui!